E aí, galera, aqui é Thiago do canal Coisa de Som. Hoje vamos concluir a caixinha. Vou mostrar aqui. Hoje vamos concluir aqui. Eu quero que fique mais ou menos nesse estilo: grave, o médio grave, a fenólica, a TI e esses dois palés de pequenininho que eu tenho. Então, hoje o que eu pretendo fazer é a parte daqui, a moldura daqui, né? Onde vai ficar preso os dois palés, a TI e a fenólica. E talvez, se der tempo, a gente faça o rack também. Vamos ver como é que anda aqui. Se isso aqui for simples, não aparecer nenhuma ideia mirabolante durante o percurso, a gente faz também o rack. E acho que eu já mostrei. Depois eu mostro os equipamentos. Tá por aqui guardado. Se a gente for fazer o rack, eu mostro os equipamentos, como é que vai ficar disponibilizado lá no rack. Que na verdade, o rack eu ainda não tenho nem ideia do que eu vou fazer. E essa caixinha amarela aqui tá dura, o povo não quer comprar. Ô, rapaz, vou vender essa caixa, tá só aqui entulhando. E vamos lá fazer. Como tá ficando? Deixa eu botar aqui em cima para ver melhor. Fiz aquela parte da guia de onda, corneta, jogo de luz. Fiz esse detalhezinho aqui, mas vou deixar por enquanto, pelo menos. Tô terminando aqui, fazer os reforços dela, tal. Botar na caixa para ver como ficou. Ainda vou parafusar ela, né? Pera aí. Olha aí como ela vai ficando. Guia de onda, a corneta e o jogo de luz, os dois palés. Vamos adiantar que ainda tem serviço para fazer. Aí como tá ficando. Tá quase finalizado. Tirei o alto-falante que tava aqui, porque eu precisei parafusar lá dentro também, né? Coloquei um parafuso lá dentro, aqui fora. E a caixinha tá tomando forma. Já coloquei aí os drives para ver como é que ia ficar, o peso, se realmente ia atrapalhar, mas não. Como ficou bem reforçado aqui, é aquele aglomerado, né? Aquela madeira mais safadinha. E eu fiz um sanduíche com MDF do mais fininho. Então aí tá show de bola. Tudo madeira reciclada, como eu falei desde dos outros vídeos. E tá ficando legalzinho. Vou analisar aqui, ver se eu faço ainda hoje o rack. Vamos ver o que é que falta aqui e depois a gente volta. Então, comecei aqui da início no, nesse rack. Como eu falei, não sei do que eu faço. Achei esse pedacinho de madeira que é o mesmo tamanho ali daquela caixa, então já vou me basear por essa aqui. A princípio, processador, pro LED, um liga e desliga geral, a plaquinha. TS-400, como eu já falei, eu sei que é pouco para aquilo ali, mas é o que tem, é o que vai ser usado. Uma fontezinha que também de 20 amperes, se não me falha a memória, 20 amperes. E bateria, eu ainda vou ver se eu boto essa de 150 ou uma pequenininha de 45.
Por quê? Porque, cara, isso aqui é uma carrocinha para ser puxado numa bicicleta. É muito peso para ficar puxando aí de bicicleta, né? Então a gente tá. Tanto é que eu nem botei nada lateral aqui, que é justamente para aliviar peso. Não adianta eu sair fazendo aqui uma caixinha. Pô, ia ficar legal que só. Mas sempre lembrar, quanto mais madeira, mais peso. E a ideia aqui não é pesar muito, não, que é para puxar. Eu já puxei peso nessa carrocinha na bicicleta e não é brincadeira. Mas enfim, vai ficar aquela bateria ali e o rack ainda tô tentando inventar alguma coisa aqui. Eu coloco aqui e vamos vendo o que é que vai dar. Se tiver mais algum adiantamento aí, o que adiantar, eu volto aqui e mostro. Valeu!